Olá pessoal, tudo bem? Vamos dar segmento aqui, ó, a segunda parte do cropped, tá bom? É, eu vou estar fazendo em duas partes para estar mostrando aí direitinho para você, tá? Se inscreva no canal quem ainda não é inscrito e deixe um like, dessa forma você vai estar me ajudando, tá bom? Vamos aqui, ó, dar segmento aqui a nossa peça. Vou virar assim, ó. Vamos trabalhar aqui a parte de baixo, tá? E depois vamos fazer a parte das costas, tá? Então vamos lá. Vou vir aqui, ó. Aqui aonde é, é o leque, vou vir aqui, ó, na segunda correntinha que tem duas correntinhas aqui, tá? Vou vir aqui, ó, na segunda correntinha e vou fazer aqui, ó, um nozinho. Pronto. Aqui, ó, vou estar trabalhando e cobrindo essa ponta de linha, tá? Vamos aqui, ó, fazer uma corrente. E vamos fazer agora um ponto baixo para cada ponto de base, tá bom? Vou vir aqui, ó, na próxima correntinha. Vou fazer um ponto baixo. Vou vir aqui, ó, e fazer um ponto baixo. Vamos fazer aí um ponto baixo para cada ponto de base. Chegando aqui, ó, naquela correntinha, vou fazer um ponto baixo, ó, tá? Então, vou fazer aqui, ó, até chegar no final aqui, ó, e eu volto com você, tá bom? Chegando aqui, ó. Aqui no leque, ó, tem duas correntinhas. Então vamos fazer aqui dois pontos baixos, ó, pegando dentro da correntinha, tá? Ó, fiz aqui. Aí vamos fazer três correntes. Uma, duas, três. Vou vir aqui, ó, no próximo, nessa ponta aqui, nesse leque, ó. Vou vir aqui, ó, na primeira correntinha vou fazer um ponto baixo. Ó. Vou na próxima corrente do leque e vou fazer outro ponto baixo. Vamos vir aqui ó e fazer um ponto baixo para cada ponto de base até chegar no final, tá bom? Bom, chegando aqui na correntinha, não laça dentro, pega dentro da correntinha, tá? Chegando aqui no final, ó, vamos fazer dois pontos baixos aqui no, na correntinha do leque, tá? Pronto, ó, ficou aqui, ó, dessa forma, tá? Vamos fazer uma corrente, viro o meu trabalho e vamos fazer, ó, um ponto baixo para cada ponto de base, tá? Então, eu vou dar segmento aqui a minha peça... Todas em ponto baixo, tá bom? Voltando aqui, ó, já fiz aqui a segunda carreira de pontos baixos. Tá, fiz também ó, uma correntinha. Fiz a correntinha, eu viro e vou aqui, ó, e fazer ó, o um ponto baixo. Então, vamos fazer por toda a carreira dessa forma, tá? Fazendo pontos baixos. A minha cliente quer desse jeito, então vamos lá fazer aí a carreirinha de pontos baixos. Se você quiser fazer aí é, ponto alto, pode estar fazendo, tá bom? Vou fazer aqui até o comprimento, tá? Chega lá no final, você faz uma correntinha e volta e trabalhando a carreirinha de pontos baixos, tá bom? Eu vou medir aqui mais ou menos. Eu vou fazer aqui, ó. É, mais ou menos. Tá virada a minha fita. Mais ou menos aqui, ó, uns 10 centímetros. De 8 a 10 centímetros, tá bom? Você faz aí o tamanho que você quiser, tá? Porque você pode querer maior ou menor, tá? Então, eu vou fazer minhas carreiras aqui de ponto baixo, vai e volto e já volto aqui com a minha peça já trabalhada aí o comprimento, tá bom? Depois a gente vamos trabalhar a parte de trás, que vamos trabalhar daqui até o comprimento feito aí a parte da frente, tá bom? Voltando aqui, ó, já fiz aqui o comprimento que eu preciso. Vou medir aqui para você ver aqui o tamanho, tá? Fiz aqui, ó, onze centímetro de comprimento. Aqui na largura tem 8 centímetros, tá? E também já fiz aqui, ó, uma lateral, tá bom? Ó, ficou aqui dessa forma. Então, vamos fazer aqui agora a lateral. Aqui eu fiz, ó, 15 carreiras de pontos baixo. Então, vamos aqui começar aqui e fazer 15 carreiras de pontos baixo, tá bom? Vou colocar aqui, ó, a minha linha. No primeiro ponto aqui, ó, vou fazer aqui, ó, um ponto de correntinha e vou fazer aqui, ó, um ponto baixo para cada ponto de base. Ó, em cada ponto aqui de base, vamos estar tá fazendo aí um ponto baixo. E aqui, ó, eu já vou estar arrematando aqui, ó, cobrindo essa ponta de linha, tá bom? Vou fazer aqui até chegar aqui, ó. Eu vou fazer até aqui, ó, nessa correntinha desse grupinho aqui, ó de três pontos altos nesse aqui espacinho, tá bom? Então vamos fazer aí um ponto baixo para cada um. Voltando aqui, ó, já fiz aqui, ó, até dentro dessa correntinha desse espaço aqui, ó, do segundo espacinho, tá? Vamos virar o trabalho. Vamos no mesmo lugar ó, e fazer um ponto baixo e vamos fazer um ponto baixo para cada ponto de base. Voltando aqui, ó, já fiz até no final, tá? Finalizou que você vira e vem no mesmo lugar ó, e faz um ponto baixo. Pronto, aqui estamos começando a próxima carreira, tá? Desse jeito vai ficar aí certinho, ó. Tá? Então vamos fazer dessa forma. Aí eu vou em cada ponto ó, e vou fazer um ponto baixo. Chegando aqui, ó, já. Fiz até o final. Olha só, o meu aqui, ó, tá dando 40 pontos baixos, tá bom? Finalizei a carreira, eu viro, faço, ó, no mesmo lugar, um ponto baixo. Ó, e fazer aí um ponto baixo para cada ponto de base. Eu vou fazer aqui 15 carreiras de pontos baixos, tá? Finalizando as 15 carreiras, eu volto com você. Tá bom? Então, faz aí o seu. Se você quiser maior, pode estar fazendo maior. Eu fiz essa aqui ó, 15 carreiras. Tá, então faz aí dessa forma, tá bom? Voltando aqui, ó. Fiz aqui ó, 15 carreiras de pontos baixos. Tá, agora vamos fazer aqui ó, três correntes. Uma, duas, três, vira aqui o meu trabalho e vamos fazer grupinho de três pontos altos separado por uma correntinha, tá bom? Vou vir aqui, ó, no próximo ponto baixo e vou fazer um ponto alto, no próximo mais um ponto alto, ficando três pontos altos, tá? Vamos fazer uma corrente, pulo um ponto de base, vou no próximo e vou fazer um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E no próximo, um ponto alto. Ficou três pontos altos. Uma corrente. Pulo um ponto de base. Vou no próximo e faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E no próximo, outro ponto alto. Uma corrente. E assim vamos fazer até o final. Voltando aqui, ó, já fiz aqui até o final, finalizando aqui com três pontos altos, tá bom? Vamos fazer agora quatro correntes. Uma, duas, três, que é a altura de um ponto alto, e uma correntinha de separação, ficando no total, quatro correntinhas, tá bom? Viro o meu trabalho, vamos vir aqui, ó, no próximo espaço e vou fazer três pontos altos. Um, dois, três. Uma corrente no próximo espaço, três pontos altos. Uma corrente no próximo espaço, três pontos altos. Uma corrente no próximo espaço, três pontos altos. Vamos fazer assim até chegar no final, tá bom? Chegando aqui, ó, no final, ó, vou fazer uma corrente. Vou vir aqui, ó, no último ponto alto e vou fazer um ponto alto aqui, ó. Ponto alto sobre ponto alto, tá bom? Vamos fazer três correntes. Viro. E aqui nesse espacinho, vamos fazer dois pontos altos. Um, dois, três, aqui ó, com as três correntinhas, tá bom? Vou fazer uma corrente no próximo espaço, três pontos altos. Uma corrente no próximo, três pontos altos. Vamos fazer aqui até o final, tá bom? Chegando aqui no final, eu faço uma correntinha. Vou vir no espacinho, vou fazer dois pontos altos. E o terceiro ponto alto, vou fazer aqui, ó, em cima das correntinhas, tá? Então, vou vir aqui, ó, uma, duas. Na terceira correntinha, vou fazer um ponto alto. Ó, ficando aqui dessa forma. Vamos fazer quatro correntes: uma, duas, três e quatro. Viro o meu trabalho e vamos vir no próximo espaço e vou fazer três pontos altos, vamos fazer aqui até dar o comprimento. Tá, você vai dar desconto aí de 10 centímetros, tá bom? Deixa eu mostrar aqui ó, o meu peça tá assim. Então, você vai fazer aqui ó, tirando aí, 10 centímetros de desconto, tá bom. A minha modelo tem 75 de abdômen. Então eu vou dar desconto aí de 10 cm. Vou fazer 65 cm, tá? Dando desconto aí de 10 cm, porque o crochê ele vai ceder, tá bom? E também tem o acabamento, tá bom? Voltando aqui, ó, já fiz aqui o comprimento, tá? Que eu preciso, ó, ficou aqui dessa forma. Agora, vamos fazer uma carreirinha de pontos baixos por toda a volta, tá? Aqui eu vou fazer, ó, uma corrente e no mesmo lugar vou fazer um ponto baixo. Vou vir aqui, ó, nesse ponto alto, vou pegar no meio do ponto, ó e vou fazer um ponto baixo aqui ó vou fazer um ponto baixo no meio do ponto alto aqui eu faço um ponto baixo aqui ó eu faço um ponto baixo no meio do ponto alto eu faço ponto baixo e assim vamos fazer por toda a volta, tá? Olha só, chegando aqui ó, na carreira de pontos baixos, vamos fazer aí os pontos baixos, tá? Igual que nós estamos fazendo aqui, tá bom? Em cada ponto baixo aqui, ó, vamos fazer aí o ponto baixo. Vou fazer aqui até chegar aqui no bojo. Quando chegar aqui no bojo, eu volto com você. Vamos fazer aqui, ó, ponto baixo normal. Aqui, ó, é aonde vai passar o cordãozinho. Então pode fazer aqui ponto baixo. Chegando aqui eu volto com você, tá bom? Voltando aqui, ó, já fiz aqui, ó, a carreira de pontos baixo até chegar aqui. Aqui vamos fazer dois pontos baixo. Vamos fazer aqui, ó, um ponto baixo para cada ponto aqui, ó, tá? vai ficar aqui esse espacinho de passar o cordão, tá? Então eu venho aqui, ó, nessa correntinha faço um ponto baixo. Aqui, ó, no ponto alto eu faço um ponto baixo, ó, para cada um. Voltando aqui, ó, aqui no canto vamos fazer um ponto baixo aqui na correntinha. Aqui na próxima corrente eu vou fazer mais um ponto baixo, aqui ó, vamos fazer aqui ó na segunda correntinha dois pontos baixos ó, junto tá aí, vamos aqui ó, nessa corrente, faça um ponto baixo nessa outra, outro ponto baixo, ficando assim, tá? E vamos fazer aí por toda a volta ponto baixo, tá? Vou fazer aqui até chegar aqui no bojo. Chegando aqui eu volto com você, tá? Aqui olha só. Nesse ponto alto eu faço um ponto baixo, pegando no meio do ponto. No pé do ponto alto eu faço um ponto baixo. Aqui, ó, um ponto baixo e assim vou fazer até no bojo. Voltando aqui, ó, já fiz aqui pontos baixo, tá? Chegando aqui Chegando aqui no bujo, eu vou fazer um ponto baixo bem aqui, ó, naquele grupo de, de três pontos altos, bem aqui no início dessa carreirinha aqui, ó, de pontos baixos. Eu vou fazer um ponto baixo aqui. Daqui eu já pulo para cá, para tem aqui esses três pontos altos. Já venho para cá e faço o um ponto baixo, tá? Então vamos fazer aqui, ó, ponto baixo. Ó. Aqui na correntinha, ó, ponto baixo, aqui tem os três pontos altos. Eu venho aqui, ó, faço ponto baixo, no próximo no espacinho aqui de uma correntinha, ó, eu faço ponto baixo e assim eu vou fazer por, por toda a volta, tá? Na segunda carreira que nós vamos fazer a alça aqui ó tá bom então vou fazer aqui ponto baixo vou fazer aqui até chegar aqui chegando aqui eu volto com você ó vai ficando aqui ó dessa forma tá bom chegando aqui ó no leque aqui em cima no bojo vamos fazer três pontos baixos aqui dentro ó. um dois, três, tá? Aí vamos fazer um ponto baixo para cada ponto de base, chegando aqui, ó, nesse leque você vai fazer também três pontos baixos aqui dentro, tá bom? Então vou fazer aqui por toda a volta, já volto com você, tá bom? Não esquece de colocar aqui, ó, três pontos baixos, tá bom? Voltando aqui, ó, já finalizei uma carreira de pontos baixos por toda a volta, tá? Agora vamos fazer mais uma carreira de pontos baixo. Chegando aqui, ó, nós vamos fazer ponto baixo e pico, tá bom? Então vamos lá, ó. Vou vir aqui, ó, e vou fazer um ponto baixo. Vou colocar aqui, ó, um marcador para marcar aí aonde nós começamos. A carreira de pontos baixos, tá? Que é aqui embaixo, tá bom? Então, vamos fazer aqui, ó, um ponto baixo por toda a volta, ó. Até chegar lá no bojo. Quando chegar no bojo, aqui, ó, eu volto com você, tá bom? Vamos seguir fazendo normal aqui, ó. Em cada ponto baixo, vamos fazer aqui um ponto baixo, tá bom? Chegando aqui ó, no cantinho, vamos fazer dois pontos baixos juntos aqui, ó, um, dois, e vamos fazer aí, um ponto baixo para cada ponto de base. Chegando aqui, ó, no cantinho, vamos fazer dois também, tá? Nos quatro cantos, vamos fazer dois pontos baixos assim ó, tá bom? Chegando aqui, ó. No bojo, eu vou fazer um ponto baixo aqui, vou no próximo e vou fazer mais um ponto baixo ó, ficou aqui reto nesse segundo ponto alto aqui desse leque, ó, desse grupinho de três pontos altos, tá? Aqui eu vou fazer duas correntes: uma, duas, Vou vir aqui ó, no mesmo lugar ó, e pegar essas duas alcinhas e fazer um picô de ponto baixíssimo. Pronto, vou no próximo ponto baixo, e vou fazer um ponto baixo, no próximo, mais um ponto baixo, ficou dois pontos baixos. Aí, eu faço, ó, duas correntes: pega aqui, ó, essas duas alcinhas e faço um ponto, picô de ponto baixíssimo. Vou no próximo ó, um ponto baixo, no próximo um ponto baixo, duas correntes e o picô aqui, ó, pegando essas duas alcinhas. E faço aqui, ó, um ponto baixíssimo. No próximo um ponto baixo no próxima frente um ponto baixo duas correntes e o picô pegando aqui ó as duas alcinhas tá bom então vamos fazer até chegar aqui no leque tá bom chegando aqui ó eu fiz um picô vou vir aqui ó aqui tem ó um Dois, três pontos baixos. Eu vou vir no primeiro e vou fazer um ponto baixo. No segundo eu vou fazer um ponto baixo. Aqui eu fiz o picô, tá? Aqui tem três pontos baixos Aqui nesse leque, tá? Então vou no primeiro e vou fazer um ponto baixo. No segundo eu vou fazer um ponto baixo e cinco correntinhas. Uma, duas três, quatro, cinco. Vou no mesmo lugar e vou fazer um ponto baixo. Pronto, ficou aqui ó, uma alcinha aonde a gente vamos passar o cordão, tá bom? Vamos no próximo e vou fazer um ponto baixo. No próximo eu vou fazer um ponto baixo, duas correntes e o pico. No próximo, um ponto baixo. No segundo, um ponto baixo, duas correntes e o picô. Vamos fazer dessa forma até chegar aqui embaixo, tá? Ó, vai ficando aqui, ó, dessa forma, tá? Vou fazer até chegar aqui embaixo. Chegando aqui, ó, fiz um ponto baixo, duas correntes e um picô. Agora vamos aqui nesse aqui eu vou fazer um ponto baixo no segundo outro ponto baixo aí vamos vir aqui a peça parte de baixo aqui ó entre os dois seios vou fazer um ponto baixo aqui embaixo tá fiz aqui três pontos baixos vamos pro próximo bojo, vou fazer dois pontos baixo porque aqui tem dois pontos baixos tá fiz um Dois. Aí eu vou fazer, ó, duas corrente e o picô. Vou no próximo, ó, um ponto baixo, dois, duas corrente e o picô. Agora vamos finalizar aqui dessa forma, tá, ó. Igual a esse que nós fizemos, faz esse aqui. Faz aqui a carreira de pontos baixos. Chegando aqui, ó, você vai fazer dois pontos baixos e finaliza aqui também, ó. Tá? Aqui você faz dois pontos baixos e finaliza, tá bom? Então, vamos fazer aí do mesmo jeito que nós trabalhamos esses aqui, ó, tá? Ó, vou fazer aqui e já volto aqui com você, tá bom? Voltando aqui, ó, já finalizei aqui ó, e já preguei o bojo. O bojo, eu preguei aqui, ó, com a agulha de mão, tá? Ficando aqui, ó, dessa forma, tá? Agora, vamos fazer o cordãozinho, tá? O cordãozinho, eu vou fazer aqui, ó, dessa forma, aqui, ó, estilo correntes, tá bom? Então, vamos lá. Vou pegar aqui, ó, a minha linha. E vou pegar uma agulha mais grossa, número 2, tá bom? Vamos aqui, ó, fazer um nozinho. E aqui eu vou fazer quatro correntes, ó. Uma, duas, três, quatro. Vou laçar duas vezes. Vou vir aqui, ó, na primeira correntinha e vou fazer um ponto alto duplo ó. passa dois mais dois e mais dois três correntes: laço duas vezes e venho aqui dentro ó. ó dentro dessa alça e faço aqui ó passam dois mais dois e mais dois ficando ponto alto duplo tá três corrente, laço duas vezes, venho aqui dentro ó, e faço um ponto alto duplo, passa dois, mais dois e mais dois, três corrente, laço duas vezes, vem dentro da alça aqui, ó, e passo duas linhas aqui, ó, mais dois e mais dois, tá bom? Então, vamos fazer dessa forma as duas alças daqui, ó, e a alça de, de amarrar aqui atrás, tá bom? Então, vamos fazer aí dessa forma todos os três, tá? Uma alça pra cá, uma pra cá e aqui de trás, tá bom? Você vai fazer aí o tamanho que você quiser aí, tá bom? essa alça aqui ó é daqui tá eu fiz aqui quarenta e seis grupinho aqui ó de dois pontos altos tá